Máquina de lavar Brastemp BW L11A. Ela tá com defeito. Sempre funcionou bem e nunca tinha dado problema. Nunca foi para conserto. Só que apresentou um defeito agora. Ó, o painel acende. Acende todos os LEDs, ó. Acende os LEDs quando. E ó, tudo acende. Só que quando liga aqui, ó, inicia e desliga, não funciona. Não sei se é apenas essa chavinha ou se é alguma outra coisa. Não sei de fato do que se trata. Mas no mais ela tá inteira, ó. A gente comprou novinha e nunca deu problema até então. Sempre funcionou bem. E nunca funcionou meia boca também. Nunca funcionou mais ou menos. Deu problema agora esse problema. Mas eu creio que o restante esteja bom. Né, motor, eu creio que tá beleza. O problema dela é aqui nessa placa eletrônica aqui. Nessa parte eletrônica. Esse cesto dela aqui, ó, é de metal. Ó. Essa a gente comprou uma nova, já não é de metal, é de plástico. A gente comprou já uma nova para substituir essa aqui.